gente, boa tarde, tá? Quero agradecer aos fãs do Sidney, tô aqui no hospital com a família dele, tá tudo bem com ele, graças a Deus. Ele vai receber alta daqui a pouco, vai só fazer uma radiografia pra saber se tá tudo bem com a coluna. A mãe dele tá aqui, a irmã, todo mundo bem, graças a Deus. Agradecer por tudo, a orações de vocês, tá bom? E a preocupação de vocês. Qualquer notícia, falo pra vocês, tá bom? Tô esperando ele ter alta, tá tudo bem com ele, graças a Deus, tá bom? Olá, gente, boa tarde, tudo bem? Quem é fã do nosso amigo Sidney, pra tranquilizar, tá tudo bem, graças a Deus, Deus sabe de tudo, pedi só orações pra vocês, entendeu? Pra que ele saia dessa, em nome de Jesus, mas tá tudo bem, vim tranquilizar todos vocês que estão me perguntando, tá bom? Wow.